Eu era a pior merda que existe, agora sou a segunda pior merda. Claro. Posso cair? Ele todo. Agora não cola dois gols, tocas nele, é isso? Foda-se. Agora é aquela merda debaixo do pé que tu passas na relva, estás a ver várias vezes? Que nojo! Olha, isso faz-me lembrar uma história. Não, na casa nova. Não conheço nada. É só calúnias com o meu nome aqui. Neste não foste tu, não foste tu, foi a Cláudia. Eu sei que não fui eu, sei que. Ah. Onde é que tu vais? Digamos que foi a última pessoa que eu sei que calcou. Opa, mas eu por acaso calquei, não vai há muito tempo. Já não calca há muito tempo. Ah, já sei quando é que foi. Eu ia subir para a moto, Bela, ainda tinha a moto. Já nem tenho. Ah, já me lembro, tu queres falar disso. Vou pôr o pé, tipo, meto a perna direita por cima da moto, não é? E depois balanço a moto para a direita e quando pôs o pé direito no chão, pum, em cima de uma diarreia de um. Oi, já está um aqui. Boi. Nojo. What the fuck? E estou todo contente. Todo contou em ti. Todo contente. Todo contou em ti! Estou todo contente. Epa, é o Trapper. Foda-se. Cheira à merda. Sabe a merda! Não, é ele acelerava mais na moto que era para não cheirar tanto. Exatamente. E aliás, eu estava a andar de moto e a roçar o pé no chão. Hoje. Tu andavas. Jardim. Oh, gente, o Trapper neste mapa. Pode sempre ganhar esta merda. Jardim. Ele está a olhar para aqui. É, gostou. Eu estou a ouvir. Ele que vai atrás de ti, é o Jardim. Graças, vem para aqui. Pá, eu escondi-me porque... Eu também. Eu estava a fazer um gerador, mas já desapareceu. Aqui pertinho. A cena é que é os pisos. Olha, passou agora à minha frente. Pois, está no piso 1 e não, está no menos 2. Está no menos 2. Se ele for para o rachão, avisem. Ele está no de baixo, mulher, é o que eu estou a dizer. Caralho! Opa, não, a sério, que voltaste para trás. Ainda bem. Ele ainda está cá em baixo, atenção. Passou à minha frente. Não. Ui, Jesus. Tá, ele voltou para trás, pensava que ele vinha abrir o armário. Olha para isto, está cá em baixo. Está a citar. Está cá em baixo, então vou lá em cima. Ainda está cá, tá cá em baixo, onde nós estávamos, Jorge. Não sei se já basaste, mas ele ainda está cá. Em cima, vou ver se... Ah, já subiste? Ok, ok. Vou ver se ativo um... Pessoal, vou ligar um gerador. Está a ser que o cabrão vem para mim. Mas ele está lá em baixo. Para mim? Pois, eu estou cá em baixo, eu não sei onde é que ele está, se está à minha direita, à esquerda. Está à tua direita. Está à minha esquerda, caralho! Era a outra direita? Exatamente. Pá, já não podia... Olha, estava mesmo perto. Já não devia estar bem há uns anos. Estava ao teu lado esquerdo? Também? Ele estava entre mim e ti? Olha, pôs uma trava. Foda-se. Oh, gente, vocês também são os seus colegas de caralho. Olha para aí. Ele pôs uma trapa. Ah, foste o calcaste? Ah, achas que eu te calquei uma trapa? Oh, então, podia ser cocó. Exatamente. É, vou cagalhar um... Vou cagalhar. Cagalha aí, cagalha aí. Isso foi a dizer que vou pisar o cagalhão do Killer. Vê lá, olha. Eu pensei mais rápido antes de dizer. Tu pensaste que foi uma valente bosta, digo-te já. Pois foi, também foi, é verdade. Onde é que vais? Admito. Onde é que tu andas? Onde é que tu andas? Não, gajo, não. Bosta. Oh, até se abaixa ela a andar. Até caiu do primeiro andar. Não quero. Só ideias de merda. É mesmo. Ou quer ganhar. Pá, eu fiz já um cenas. Onde é que estás a fazer? Também já fiz um cenas, ele agora vai-me temporar, né? Vocês, tu dizes, está à tua direita e ele está ao meu lado esquerdo. Então, eu não sei, eu não tenho culpa de não saber os lados, não é? Oh, diabo, viu-me? À tua direita. Olha, nunca assim, vai ser a mesma dele. Vais tirar ou vais fazer de... Ei, caralho, já me acertou. Não! Fodes ou sai de cima? É lá, exatamente. Pô, não é? Estava aqui. Vocês viram uma ferida, certo? Ora aí que o Spotify está aqui a dar no background há horas. Ok. Agora que você partiu. Olha, vou pôr melhor que isso. Vai ser viagem de Madrid all over. Eu já disse para perguntarem o que é que achaste da primeira viagem a Madrid. Não vale a pena.
Vale a pena. Oh, vale muito a pena. Não é o melhor Best mapa Adventure ever. É pá, oxa, como é que está? Está tudo lá em baixo? Eu estou cá em baixo a ativar um gerador. Gente, eu estou na casa de banho escondida. Mas não é tua? Não. Ah. Eu, pelo menos, até fiquei preocupado. Da vizinha. E foda-se, queres ver que ela está a levar aquilo mesmo a sério? Não fosses ser o Biohazard ou o Energy, e estavas mesmo a fazer isso a sério. O Energy. Ok, eu acho que ele tem aquela perk que, quando mete alguém, ele sabe onde é que a gente está. Pessoal, o nosso colega chama-se OneNote 2016. Temos que ir salvá-lo, foda-se. OneNote, isso é da Microsoft, portanto, yeah. Não há salvação possível. Deixa-o morrer. Posso partir isto? Com um Apple. Exatamente. Vou falhar, ok? Sim, por favor. Okay. Só vou ligar um gerador. Não, não vais. Eu é que vou ligar o gerador. Estás a dizer isso em 5 minutos. Não, fio. Então, já liguei outro. Ah, ok. Oh, diabo, está a vir para aqui. Está aqui. Está logo. Ainda por cima estava ali as escadas para cá. Logo vou lá dar. Se ele nos mete na cara. Acho aqui um meio. Estava ali um, viste? Não. Passámos por um. É. Oh, diabo, espera aí. Deixa eu ver se ele vem para aqui. Ih, que boi! Viste? Eu não vi, eu ouvi só. Eu estou à espera que ele apareça. Para saber para que lado é que eu vou. Olha, vou para lá, para aquele que a gente viu. Olha, está atrás de ti! Está à tua frente. Anda para aqui, onde estou? Puta que pariu, pá. Não tem aqui um cenas, tem aqui um cenas, se quiseres. Opa. Queres que eu passe à tua frente? Não. Anda para aqui. Está aqui, tens aqui uma cena. Opa. Oh, viste? Eu ele agarrou-me. Eu sei. Eu estou aqui. Eu estou aqui num 1x5. Já te vi. O bazou? Nós temos dois jogadores num espaço curtinho. Barça. Só que não sei se vamos conseguir. Anda, sobe aqui as escadas. Vou só me curar primeiro. É com o gajo aí, vais-te curar. Estás muito chato, talvez. Se me vais levar uma facada. Oh, graças, falhei. Estás a ver? Pega um kill. O gajo está a vir para aqui. Distanciei mais um bocadinho. Oh, dia. Olha, o gajo está aí para quem ligou. Tá aí. Pois, olha, o problema é que eu tenho aqui o tal. Ah, não adianta muito. Ele, não, ele está a vir comigo, ele está a vir atrás de mim. Okay. Estou a procurar. Um outro gerador qualquer. Não, já me viu. Já me apanhou do armário. Pronto, tu ainda não foste ao gancho, pois não? É sim, é. Eu não importo, não é? Não, estou a perguntar se não tinhas ido, porque se não fores. Não. Pronto. Toma, portanto. Mas olha, está a doer. Ajudem-me, amigos. É sim, eu vou. É não estás a ligar já. É, não acredito. Olha, ele está aí para ti. Claro. LOL. Olha, pôs uma trap junto à porta onde eu estou. Descobri esta pilha de cagalhões. Não posso salvar ou coisa. Quem vier ter comigo. É isso. Bem, ele foi para lá direito. Podes tirar e subir. Ele tá, foi para lá direito. Vai lá para baixo. Oh diabo, alguém calcou? Não, pode ser desarmar. Ok. Não há cenas cá em cima para fazer? É sim, nós temos um gerador aqui em baixo. Pois eu... é o que eu estava a fazer quando foi apanhado. Vai ser muito fodido fazer este gerador. É no quarto escuro. Olha, eu se for ao gancho morro agora. Acho que estamos todos assim? Não, acho o Ricardo, é só Ricardo não foi. Yeah. E tu não foi. Ricardo ainda está a vir, sim. Tá? Mas não é por muito tempo. O que estás a querer insinuar? Então... Que ele tem de ser o... Se ele quer ser cada malta, é assim. Tem de sofrer como nós até ao fim. Estás-te a oferecer, ó, merda, é isso? É que era. Ser meio uma trap. E cá em cima já não há nada. É só mesmo lá de baixo.
eu vi. Porque eu estou a desarmar os traps. Então ele está a pôr traps de fogo. Um gajo passa aqui e morre logo. Né? Desarmei duas, estava aí uma mesmo à beira. Então anda cá em cima e dá-me um healzinho. Desarmaste agora. Uma que ele estava mesmo à minha beira. É isso. É porque. Temos de fazer aquele que está no escuro. Eu queria ir lá. Olha, é perguntar agora! Vambora! Bora, bora, salta lá para baixo. Já fazemos os três. Pessoal, eu estou a fazer. É, nós vamos agora para aí, vamos descer agora. Onde é que está a porra do. Anda, era aqui. Ele está aqui em cima. É assim, vocês conseguem salvá-la? Vou tentar salvá-lo. Eu já pus o gerador a meio. Se vocês quiserem, não venham cá. Eu vou tentar. Não vale a pena, já está a mais de meio, já só o mesmo. Ah, está a fazer outro. Ele está cá em cima. Então podem ir para as portas. Eu vou ligar agora este. Peço. É que eu estava a fazer o outro. Não vale a pena, já está mesmo no fim. Não dá para salvar a gaja, pois não? Dá. Este fui eu. Está aqui, estava aqui, estava aqui, estava aqui, estava aqui, aqui! Está a sair daqui à esquerda. Mas o gajo está aí. E está uma à direita, portanto... Mas o killer está aí, percebes? Agora está aqui ele. Olha, olha, olha! Passei por ele! Eu estou a abrir um. Ainda bem. Ai, ok. Tenta pisgar, que eu estou a abrir isto. Não, ele está aqui comigo. Ele vai buscar o colhão. Estava. Eu vou tentar salvá-lo. Já abri um portão, portanto eu vou tentar. Pronto. Também salvar. Eu não posso ir abrir este porque o colhão está aqui, percebes? Ah. Mas eu estou aqui. Peraí, deixa-me. Está a ver para mim, ó. Sim, eu quero é que ele pegue em ti, senão não posso adiantar. Pois. Nem tiras de lá. Ele está na porta, isso não me interessa. Cuidado, cara. Cuidado. Que boi, mano. Ele tem que pegar em ti ao colo. Vou abrir, vou abrir. Olha, consegui sair. Conseguiste? Yeah. Corre. Não consigo, olha, não está a correr. Ah, já está. Opa, ia-me cair, ia mandar lá para baixo agora. Estou a abrir a porta, a ver se eu distraio. Também já abri uma porta, sabe? Pronto. Já estou preso. Eu acabei de abrir uma porta. Achas que consegues salvar o fodilhão? Espera aí. Espera aí. E porque eu abri esta porta? Ah, já foi, já foi, já foi. Ei, tu falhaste o struggle. Então, dava. O gajo ficou lá a dar porrada. Sanda, vai. Bom. Vai, porque ele está aqui. Vá, siga. Yeah. Olha, fiz um achievement.